Eu não sei se vocês sabem, mas eu fui professor de filosofia da arte muito tempo. E uma das coisas que eu mais me encanta, uma das coisas que mais me encantava e me encanta ainda hoje, é que o povo brasileiro gosta muito de rir. E gosta de fazer rir. Não é? Eu gosto. Eu gosto de rir, gosto de fazer rir. Você não sabe como eu fico contente quando eu digo essas besteiras que vocês acham graça. Eu fico contente. Pois bem, então eu sempre fico procurando a essência do cômico. Por que é que determinadas histórias são cômicas e outras não? Por exemplo, tem uma história famosa no Nordeste, eu não sei se aqui em São Paulo vocês conhecem, dos dois cegos que foram dar um passeio de bote. É dessas histórias maravilhosas que o povo brasileiro inventa. Aí diz que eram dois cegos. Um era muito forte, mas era cego dos dois olhos. O outro tinha um olho bom, mas era quase paralítico. Aí um dia um convidou o outro, disse, vamos dar um passeio de bote. O outro disse, tá doido, rapaz, a gente desse jeito. Ele disse, não, você que é forte, rema. E eu que tenho um olho, eu vou ali no leme, né? Aí ele, tá certo, então vamos. Aí no domingo saíram no bote, o forte remando, e eu que tinha o olho lá. Quando ele já estava longe da praia, o cego forte deu uma puxada no remo, e o remo escapuliu e furou o único olho bom. Aí quando furou o olho bom, ele disse assim, pronto. Quando ele disse pronto, outra pessoa tinha chegado e desembarcou. Agora vocês me digam por que é que a gente acha graça numa história desgraçada dessa. É uma história horrorosa, não é? Só tem catástrofe. E a gente, uma vez no hospício, cruzaram dois doidos. E um virou-se para o outro e disse, cadê a continência? O outro disse, continência por quê? Por que é que eu vou fazer continência para você? Ele disse, porque eu sou o imperador Napoleão Bonaparte. O outro disse, deixa de tua conversa, rapaz, tu és lá o imperador Napoleão. Quem foi que te nomeou imperador Napoleão? Ele disse, Jesus Cristo. O outro disse, eu?